Fala galera, e aí? Tudo certo? Pois é, eu apareci aqui, né? Quem diria, né? É bem raro eu aparecer aqui realmente. Porque não precisa aparecer mesmo, né? Então é mais fácil botar a imagem do pessoal do que eu mesmo aparecer. Bom, eu vim aqui pra falar uma coisa. Não que seja exatamente uma confissão, mas é para explicar realmente o motivo pelo qual eu, como é que eu posso dizer, pelo que eu faço, o que eu faço, né? Bom, é o seguinte. Ah, por que que eu não cobro as coisas, não faço. Faço de graça, ou sei lá. É. Bom, a história. Até vão achar que é simples, mas. Bom, a questão é que. Quando eu era pequeno, eu sempre ia trabalhar com meu pai. Meu pai é um gênio. Ele. Nossa. É um exemplo, uma inspiração. Tudo que eu sou, que eu tenho, eu devo a ele. Então eu ia trabalhar com ele. E ele sempre fazia as coisas, tudo. Ele constrói uma casa de baixo a cima pra você, assim. Sabe fazer tudo, tudo um pouco. E, bom. Quando eu era pequeno, ele chegou e falou uma vez pra mim assim: "Olha, filho, não queira fazer o que eu faço, não queira seguir a minha vida." E na época assim eu não entendi muito bem, assim, até fiquei meio triste pelo que ele tinha me falado. Mas eu acho que hoje eu entendi muito bem por quê. É porque, bom, a gente não sabe fazer preço, a gente não sabe cobrar. Tipo, a gente prefere fazer as coisas de graça pra não se incomodar do que. Querer cobrar alguma coisa. Eu não sei, não gosto de ficar cobrando as coisas. Então se eu quiser eu vou lá e faço e pronto. Faço bastante coisa. Faço muitas coisas pra mim. Um monte de coisa pros outros. Nunca cobrei nada, nunca precisei cobrar, nem quero cobrar na verdade. Eu acho que é por isso. A gente não. Na verdade, a gente prefere ajudar do que ficar cobrando. Por isso que eu nunca cobro nada de ninguém assim. Não tem nem por que cobrar. Não que eu esteja fazendo um favor para alguém que precise. A questão é a seguinte, eu gosto de tirar foto e de filmar, então faço isso numa boa. Quem quiser, só pedir e pronto. Isso aí não faço caso por essas coisas. Eu prefiro não aparecer, na verdade. Porque não é meu foco aparecer. Meu foco é mostrar. Meu foco é trabalhar. Fazer as coisas acontecerem. Então é por isso que. É que tu não cobra de ninguém, não sei das quantas, blá blá blá. Não cobro mesmo, não preciso. Tô aqui pra ajudar porque. Sinceramente, a primeira vez que eu fui nos eventos, eu vi o pessoal pedindo e tal. Pô, ninguém tirou uma foto e nada. Então eu pensei, pô, uma coisa bacana pra eu fazer. Foi então que eu comecei a ir pros eventos e tal, eu gostava. Tira a foto da turma do pessoal e tal. Só para eles terem uma imagem. A questão é que daí eu botei essa ideia como uma missão. De ir lá e fazer o registro. E é isso que eu vim fazendo até então. Tranquilo. O que mais que eu poderia falar?
Assim, depois tem a questão das bandas também, como eu tô sempre trabalhando, não tenho muito tempo. Daí eu comecei a ouvir os shows e tal, e comecei a gostar também. Então, por isso que geralmente o que eu faço é a parte pros cosplay e para as bandas, no caso, né? Que realmente é a parte assim que eu mais me divirto assim no evento, assim, é muito massa. Os shows e tal, as músicas. Lembra sempre os animes, alguma série, alguma coisa que o cara se lembra e goste. Então tá ali, pô. Showzinho. Algumas bandas que eu gosto, tudo até eu acompanho. É bem legal, assim, eu gosto bastante. Eu acho que é isso. Valeu, um abraço a todos e espero que tenham gostado. Foi um vídeo simples, na verdade. Porque não, sinceramente, eu não tenho nenhuma intenção de ficar aparecendo. Eu prefiro mostrar os outros mesmo.